Pegada é essa aí, irmão? Ouviu uma faixa aí, tá de Maverick. Pô, tu gostou? Você viu o Giba? Quebrou, cara, tudo, velho. Você e o Giba, sem palavras. 5.2, você arrebentando, velho. Irmão, pô. Aí, eu quero, posto, quero fazer de parte dessa situação, porque eu tenho uma carteirinha do Módulo Branco. Vamos gravar, vamos aí, gravar. Cássio, valeu ou não valeu? Valeu, valeu, valeu. Que legal. Vem cá, e aí, Bernardo, já que você chegou na situação... São Bernardo. Pô, tu vai gravar. Vai gravar, velho. Vamos gravar, vamos gravar. Vamos gravar? Tamo junto. Valeu. Aí, Cássio, cara, lá, hein? Rapaziada, sem palavras, peixe. Dá pra fechar essa porta aí? Pegada bandida, hein?